quer ver me afogando ali da onde de Brau, do dono de lá, Luiz, quer ver? Quer fazer uma marca? Ei, caiu o portão lá, ó! Caiu! Não, sozinho. O Edmar não quis vir, queria que eu viesse de bicicleta, né? Para.
Seu, obrigado, hein? Muito obrigado. Ô, dona Quinha, vamos lá, dona Quinha. Vem.
quanto que deu? Nós viemos com três, um jeep, duas caminhonetes, trazer mantimento aqui para vocês, tá? Para nós sair do corpo de bombeiro, fica 15 a 20 minutos esperando o comandante. Thank you.
trabalha lá, meu irmão, vem do Rio. Interditado também. En el 83 una vez según la historia que yo dije diferente cuando tiene zapatillas Adidas, Nike como esta.
vertendo. É a cachoeira ali. A água vem do morro, na verdade, né? É, é. A água vem de lá, ó. Foi enterrado lá atrás, lá atrás, lá no tomado tudo. Aí a água não desce. Vai, o pessoal de casa já saiu. Já saiu da lá toda aí, já. Eu falei que joga pelo cheque de madrugada e saiu. Né? É coisa de Deus. Meu sogro, eu tirei uma outra noite em casa. É onde está aquele posto lá, no Maranhão. Passarinho. Viu o passarinho? Correu o passarinho, viu o pontelinho. Só que o rio não tá cheio. Porque a água também está demais. A água vem aqui, ó. Ah, mas ali minha bota tem carga. Ah, é. Olha lá, tá. Tá no joelho da guria lá. Tá no joelho dela. Por ali vai estar. Mês de outubro, novembro, estou vendo.
Pode ir, se quiser. Aquele ali para na... Não dá de parar ali, né? Aquele lá no final, lá perto da BR, lá em São Turi, ele é... Thank you.
daqui a pouco, rapaz, a água desceu, deu uma descida, né? O cara foi... Nossa, já chuca navegante para pegar chuva, brincadeira. Tô aqui esperando o verão. Um dia, pelo menos. Não, mas verão é que você vai gostar, é bom. Verão é bom. Volta, né? Tá. Como que a gente faz pra... E o senhor tá em casa? Alugado uma casa do senhor? É, eu tenho que alugar aqui. Mas... Ia soltar esgoto e fica tudo curado. Tava vendo lá de chuva no meu olho. Esse senhor ali não consegue nem parar. É um casal de idade, mora ali nessa casinha. Tinha uma mulher que pediu... Agora não tá, e ela pediu pra mim estar mais recortada. Isso aí, amiga! Olha que situação, o pessoal... Liga pra chamar alguém pra fazer uma reportagem, isso aí é uma vergonha. É. Puca, se fosse um rio de verdade, Thank you.
desgraça aqui, ela vai perder tudo. Viu? Tá tudo no fundo aqui, ó. Estás conseguindo? Hã? Estou. Aí deu. Deu.
já estão voltando, já estão no chão. Vai, pode ir, que então, eu vou ficar na casa. Vou fazer o link. Vai, lá. Vá. Pode ir. Trazendo o dia lá que foi pro pau. A madeira rodando. Pera aí. Vamos lá agora. Ah, sim. Não sai ainda que nem ser roubado ainda, né? É bem isso, né, cara? É foda. Na outra enchente aconteceu muito. Mas acho que ele já tomou uma tinta pra sair, né?
Qual a altura que tá a água ali? Só sair da onde? Só onde? Só sair da onde? Não, não, beleza, tá legal, tranquilo. Tranquilo, passa, a gente volta por ali e pega ele então. Thank you.
vai.
abrigo, essa aqui, cara. Aqui foi recém que eles abriram por causa do asfalto, né? Eles estavam começando a asfaltar. Pode ir. O barco ainda dentro da minha, tem os dois mil, né? Estou falando, irmão, ele dá pra gente fazer, já vem na frente. É. Não vou escrever, né? Se dando não mesmo. Ah, sim. Agora vem pra lá. Hã? Não, eu acho que parou. Que é a mina de um rapaz. Sabe, 5 metros aqui pra ela, dentro da casa dele. Eu ia embora, ele tava ocupando. Aqui é minhas coisas, meus mortos ali atrás. Quer rodear aqui ver meus móveis? Pode ir lá, senhor.